Bom, olá pessoal, bem-vindos, sou o Dan Robbins, se não é desse likezinho, seu joinha aqui, se inscreve no canal. Estamos aqui na série Baby Frame 106, rapaz, são 106 capítulos por enquanto, mas deve ter poucos capítulos, deve ter mais ou menos uns 10 no máximo, tá gente? Já estamos na reta finalzinha. Hoje quero mostrar como você vai estar dropando a Ivara normal, cara. Tem a Prime, tá? E tem a normalzinha. Seguinte, se você tiver umas platinas sobrando, eu aconselho você comprar, porque é osso. Na minha conta antiga eu comprei a Ivara por platina, mas essa aqui eu falei, não, essa aqui eu vou ter que farmar. E eu não imaginei que fosse tão difícil. Tá, seguinte, a gente tem são quatro partes, né? Todo personagem são quatro partes. Então você tem aqui a Ivara, o BP dela. O BP no visor, gente, dropa no mesmo lugar, tá? Vocês vão perceber isso, tá? E o chassi e o sistema em outro lugar. Vamos mostrar aqui no. Eu vou pegar aqui, mostrar pra vocês aqui com mais facilidade. No site, pra gente ter uma ideia aqui, ó. O drop dela. Vamos lá. Eu posso mostrar pra vocês por aqui, ó. Vamos compartilhar no monitor 2. Vamos lá. Tá vendo aqui, ó? Olha lá. Os componentes da Ivara podem ser obtidos de missões de espionagem, incluindo pesadelos, dependendo do nível da missão. Todas as partes são adquiridas na rotação C de sua respectiva tabela de recompensas, sem necessário obter sucesso nas três extrações para possível ganhar recompensas das missões. Beleza? Tem um bom aqui, ó. Minha irmã gritando lá, falando. A gente tem aqui o diagrama, tá vendo? Ó, 5% de chance, né? O chassis. 7% de chance nessa lua aqui. Diagrama neurovisor, mais ou menos 7%. E o que menor aqui é o chassis, hein? Caramba, então chassis aqui. Que menos temos possibilidade. E aqui tem essa parte aqui legal, olha lá. 9% de sistema. 11 tentativas para pegar. Pff, 11, eu fiz. Olha só, gente, eu fiz 37 vezes aqui. Aqui foram 21 tentativas, foram deu 14. Neurovisor, 32 tentativas, foram 18. E aqui deu 10 tentativas pro meu BP, né? Aí tá marcando 20. Então, é mais ou menos isso aqui, tá? Resumindo aqui, vamos pôr 20, 40, 60, 70 vezes, mais ou menos. Eu passei disso, tá? Beleza? Então vamos lá. Vou mostrar aqui os locais. Ah, tem um site aqui que também mostra os locais. Vou pegar aqui para vocês verem, tá? Vou até deixar aqui colado aqui. Vamos lá, outro site aqui, ó. Olha lá. Aqui é os locais, tá, gente? Seguinte. A parte mais fácil, né? Ó, level de 1 a 15. Eu fiz aqui em probos, tá vendo aqui, ó? Pra pegar o sistema, fiz em probos, tá? Missões aqui de espionagem, tá? Probos. Depois, aqui, no médio, que seria o chassis, né? Aqui é o sistema, né? E aqui é o chassis. Em chassis, eu fiz na lua. Aqui na lua, eu fui de limbo, tá? E aqui eu fiz de. Ó, aqui eu fiz de Loki. Fiz de limbo e aqui eu fiz de Wukong, tá? Então, que dá pra fazer tudo de Loki? Dá. Aqui tem que ser de limbo, tá, gente? Na parte da lua aqui é muito chata, tá? Se você poder fazer em Saturno. Mas eu vou fazer aqui de Wukong. E aqui de Wukong. E aqui vou fazer de limbo, tá, gente? Tem muito vídeo meu já mostrando sobre isso, tá? Então vamos lá. Probus, né? Probus. Vamos lá nesse lugar aqui que tá falando pra fazer em Probus, tá? Primeiro vou mostrar com Kong aqui. Vou estar com uma buildzinha um pouco mais simples do Kong aí pra não deixar nada assim muito draw, tá? Só duração aqui, beleza? Depois você dá uma pausinha aí. A gente vai só usar o 2, tá? Usar um 2 aí, vamos lá tentar ver o que dá. Sempre finalizando a missão sem tocar o alarme da gente. Não toque o alarme. Vamos lá. Tá dizendo que é fazer em probos. Probos e. Probos. Tá aqui, ó. Probos. E essa missão, tudo nome esquisito aqui. Vamos tentar pressionar esse nome aqui. Aqui, ó. Ah, essas diabas. Vamos lá. Vou deixar o jogo solo pra ninguém me atrapalhar. Tá? E vamos lá fazer esses crossovistas aqui. Seguinte. Ah, então vou com o mapa novo. Tá com o mapa novo. Tá com o mapa novo, gente. Aqui o Kong é muito rápido, só que precisa de mana, tá, gente? Então eu vou sair matando alguns bichos pra pegar mana. E vocês vão acompanhar aqui. Vamos ver quem sabe. Só se der sorte, vir alguma parte. Ó, A, B, C, tá vendo? Nós estamos aqui. Eu preciso de mana, tá? Vou matar alguns bichinhos aqui. Pra poder. Estou com o meu Kong. Gente, se não tiver o Kong, você pode fazer de Loki, tá, gente? Ou dá pra fazer contra o personagem, mas se você tiver. Já vai ter o Loki, né? Ah, você tá aqui no Baby Frame 106, você vai ter o Loki, gente. Pelo amor de Deus, tá?
E não pode acionar um alarme, tem isso também, tá? E esse mapa aqui é novo. Bom, já tô com a mana com 106 de mana. Esse alarme aqui não tem importância, tá, gente? Não se preocupa com isso. O alarme que eu falo que toca lá dentro o alarme, tá? Quando tem aquela contagem agressiva. Não, aí vem cara da... E aí que eu tô gravando vídeo, vem tudo. Vem Stalker, vem o pessoal do vidro. Tá doido, meu. Eu tô matando aqui pra poder pegar mana, tá, gente? Ó. Vamos acompanhar aqui. Vamos lá no atreiro. Ah, tá, vidaiada tudo ali. E o Kong pelo menos é mais tanque do que o próprio... E não aperta o 1 não, hein, gente. O 1, porque aquela cópia do Kong vai só no 2, tá? Eu vou só usar o magia 2 do Kong. Senão fica horrível. Ó, vamos lá. Eu tô com a Parazon, que pode me dar invisibilidade durante 15 segundos. Vamos lá. Não vou apertar nada aqui agora por enquanto. Vamos lá. Esse aqui eu não conheço, esse mapa aqui ainda. É bom você... matar o alarmezinho aqui pra não aparecer. Tem uma entradinha aqui, né? Mas vamos ver se que aparece aqui, ó. Vamos lá. Acho que vai ser mais tranquilo. Vou apertar o 2 de novo aqui. Se eu vou, você vai... apertar o 2, ó. O Kong ele passa pelos lasers, tá vendo? Tá vendo? Fácil. Desapareceu, tá? O que temos aqui? Vai não pensar aqui. Não, só ainda agora, pronto. Vai ser rapidinho. E posso apertar o Y aqui também, tá, gente? Pra poder rápido. Aperta o Kong lá 2 e vambora. Com bastante mana, agora vamos fazer mais rápido agora. Ah, tá vendo elevador. Por que eu apertei isso aqui? Ah, eu passei do elevador, tá aqui, ó. Vamos passar aqui. É pra desativar lá. Esse mapa aqui, gente, é um mapa novo, tá? Eles introduziram faz pouco tempo, duas semanas no máximo, tá? Vou aqui com a fumacinha e vamos para o B. Passa direto. Não vou gastar muito minha mana que eu precisar. Eu deixei ativo. Não tá pertinho aqui, ó. Não pode sonar um alarme, tá? Lá dentro. Senão você perde. Dizem, né? A lenda que. Opa, passa direto. Vamos lá. Vamos fazer fumacinha? Fumacinha. Dois. Fumacinha. Eu tenho relógio 2 segundos. 2 tal aqui. Pera aí. Fumacinha de novo. Vai ter que passar. Isso, 2. Ai. Vamos aqui. Vou apertar o Y aqui, gente. Pra poder pegar isso aqui, ó. Dá aqui. Pronto. Vamos lá de novo. Não posso tocar direito nenhum alarme aqui em cima. Não tem nada. Vou apertar o Y também. Ah, nem precisei. Ué? Ah, o cara da moeda? Posso pegar ele, né? Vamos lá. Ele tá aqui mesmo dando sopa. Cadê você? Já pega a moeda de graça. Tchau. Vamos lá. Esse Kong é muito rápido, meu. Essa fumacinha dele aqui é... Ficou até no lugar errado. Preciso de um pouco mais de mana. Já tô no C. Vamos lá. É esse local que você tem que fazer, tá, gente? Vamos lá. Vamos ver aqui onde está aqui. Cá. Enquanto não tem nenhum laser aqui. Vou tirar isso aqui. Vamos lá. Não é? Não ativou aqui? Posso ir por cima? Posso ir por cima, né? Vamos lá. Vai. Não tem nenhum laser aqui. Posso ficar de bobeira aqui? Posso, né? Pronto. Foi de boa, já. Tá vendo? Já peguei as 3 partes, agora vamos... Corre, filho, corre aqui. Como vai ser amanhã. Eita, o Kong é muito bom fazer isso aqui, meu. Eu tinha um percorrido com ele, mas rapaz, não tem. O Kong é muito show. Agora passa por tudo ali, corre. Duração, tá 4 segundos, né? Olha lá. Não tem nenhum alarmezinho. E aí, assim, você vai tentar várias vezes, gente. Porque... Não, é possível eu pegar fazendo vídeo. É incrível. Ai, isso é muito acreditável, gente. Ó, não é fácil assim não, viu? Pera aí, gente. Presta atenção, gente. Ah, eu não tirei o negócio pra vocês. Eu não mostrei pra vocês. Mas, gente, eu vou refazer de novo. Não, essa aqui é o seguinte, ó. Eu vou fazer de novo, que eu esqueci de tirar o negócio lá. Eu não vou poder editar, porque isso aqui foi muita... Olha só que eu dropei aqui, ó. Ah, essa foi boa. Não,
Desculpa, gente, eu esqueci de tirar aquela tela. Vou fazer de novo a mesma missão, tá? Que vocês viram fazendo a missão em 5 minutinhos. Foi 5 minutos eu narrando. E eu consegui dropar. Ai, para. Ai, meu Deus, eu não tinha visto isso. Vamos lá de novo, gente. Onde que eu cliquei? Falha nossa. Poxa, depois de 100 e poucos vídeos, pode ter uma falhazinha, né? Vamos lá, pra vocês entenderem. Eu fiz o vídeo e não tinha percebido. Bom, improbos, tá? Improbos isso aqui, ó. Improbos. Inacreditável. Vai ter 5 minutos de eu narrando o nada. Mas, cara, isso foi boa. Gente, eu não vou poder cortar o vídeo, porque assim, eu não vou conseguir fazer isso aqui de novo. Não nessa velocidade. Vamos lá. De novo lá. Desculpa a falha nossa técnica aí. Ah, e vai assim mesmo, gente. Eu fazendo a espionagem, vocês... O que o Dan tá fazendo? Falando no... vamos repetir aqui, ó. O que eu fiz. Ah, essa foi boa. Inacreditável. Seguinte, vamos lá. Eu fui na missão e eu dropei. Aí foi inacreditável que eu dropei o negócio. E se eu não tivesse, dropado isso aqui, eu ia fazer de novo o vídeo, ó. Mas eu dropei, é uma coisa incrível, vamos lá. Vamos fazer de novo aqui, que eu... Ah, essa foi boa. Bom, tudo que eu falei aquela hora lá vale, tá, gente? Vamos lá, pegar o um mapinha aqui. Incrível, eu fazer a parte da Ivara aqui, assim. De primeira aqui, assim. E eu não dá nem bom nem editar, porque... Como que eu não gosto de editar também, né? Aí, peraí, vamos lá. Bom, quem assistiu aí, gente, tipo assim... Fala pros amigos, ó, gente, no comecinho do vídeo do Dan lá, você pula os 5 minutinhos lá, que ele fez um negócio que eu quis mostrar. Vamos lá, de novo aqui, ó. Vou fazer mais rápido aqui, tá? Nem vou narrando muito aqui. Ah, essa foi boa. Ai, essa foi hilária, vamos lá. Aqui, por cima. Aqui, ó. Essa foi boa. Nossa, foi essa aqui. Eu fiz tão rápido. Ah, gente, 5 minutinhos de vídeo vendo minha cara não vai ser tão difícil assim, vai. Mil perdões aí pra quem tá assistindo. Que cara louco, meu. O cara. Ele foi narrando, fazendo espionagem e nada. Poxa, mas assim. Eu dropei a Ivana, não acreditei, gente. Você viu? Não é incrível. Rapidinho aqui, só pra poder pular essa parte aqui, que realmente me perdoem, vamos lá, vamos ver, vai, vamos rápido. Opa, morri antes do laser. Ai, ai, essa foi hilária. Eu tô falando mais um aqui. Se fosse vir aqui de novo, aí, não, aí seria não, impossível. Porque não é tão fácil assim não. Vamos lá. Eu tô querendo economizar aqui minha fumacinha, até porque eu não tô sem mana. Se eu matar alguma coisa sem mana aqui. Cadê um bicho me deu mana? Beleza. Já tô pertinho já, né? Mais ou menos perto. Ei, Santa. Vamos lá. Ó, gente, é o seguinte, né? Voltando aqui pros vídeos, né? Ai, foi boa. 5 minutos de você vendo nada ali. Eu desativei o negócio. Vamos lá. Vamos fazer rapidinho aqui. Vamos levar como que é esse daqui, ó. Tá, esse aqui tem uma. Ah, tá. Vou te apertar isso aqui, não sei se serve isso aqui, mas a gente aperta também. Um elevador? Diferente do que eu fiz ali, tá, vamos lá. Vamos cair aqui, não tem nenhuma câmera, beleza. Esse aparazol me deixa imune, entendeu? Durante uns segundos. Aqui, pronto. Pode ter uma passagem ali, né? Agora já foi. E aqui vamos fazer sem ativar, pronto. Vamos pra extração. E eu não acionei nenhum alarme, entendeu? Por isso que tem que fazer, gente. Não pode ficar acionando alarmes. Não os alarmes que vocês tiverem aqui fora. É aquele contagem regressiva, fica 2, 29, tá? Blá, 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 blá. Vamos ver. Meu, mil perdões aí, gente, mas... Vou matar o cara da moedinha também, cadê ele? Obrigado pela moedinha, tchau. E vamos lá. Congestou, né? Pronto. Aí esse era o drop que vocês estavam vendo naquela hora lá, tá vendo? Aí não veio.
De novo? Inacreditável. Não, inacreditável. Não, eu não tô acreditando que veio duas vezes seguida. Gente, eu fiz 37 vezes na outra da conta. Eu não acredito que veio duas vezes seguida. Não, ok, ó, vamos lá, vou mostrar no monitor 2. Calma, não é possível, gente. Tá aqui, ó, eu não tô brincando não, gente, olha só. Tá aqui, tentativas. Vamos pegar no outro site aqui, ó lá. Ó, com estimativa de 11 tentativas, chance 9%. Eu peguei duas vezes. Não é possível que eu peguei uma sem vocês verem e peguei a mesma com vocês vendo. Não, esse vídeo não merece ser editado, não pode ser editado. Vamos lá, vou apagar o monitor 2 de novo aqui. Tô aqui. Ai, meu Deus do céu, vamos lá. Deixa eu mostrar pro monitor 2 aqui, peraí. Vamos lá, pro próximo planeta, né? Que eu tenho que ver onde que vai dropar. O próximo na Lua. Chassi, tá vendo? Lua, eu vou de limbo, tá, gente? Lá na Lua, lá. Então, deixa eu aproveitar, tirar aqui o monitor 2 pra não cometer o mesmo erro. E vamos lá na Lua, inacreditável. Na Lua eu não consigo... Eu posso ir o Kong lá? Ah, não, eu vou de limbo, porque de limbo eu sei fazer. De Kong eu não sei fazer tudo bonitinho, tá? Vou lá com o limbo lá. Que eu já fiz o limbo várias vezes, tá? Fica mais fácil. Tem um vídeo meu falando sobre isso. E vamos de limbo ali, tá? Ah, é o limbo, tá, gente? É o seguinte. Vou usar mais o 1, né? O Rift, né? Vou tirar aqui também pra não atrapalhar vocês, tá? Pra não deixar nada que vocês não tenham, tá bom? Vai ser isso aqui. Show? A Lua. Ah, tem da Lua aqui, ó. Qual a diferença da Lua desse aqui de duração? Tá igual. Tá igual. Vou deixar isso aqui. Beleza? Vamos lá. Vamos fazer da Lua que é rapidinho. Gente, tem um vídeo, eu vou fazer rápido. Tá, mas vamos lá. Na Lua, que tem a parte pra te vir outra do... Inacreditável, né? Vamos lá, na Lua aqui. Tem a Terra, tem a Lua do lado. Tá, vamos fazer aqui, ó. Espionagem na Lua. É, vamos se divertir aqui. Porque, nossa, é essa aqui, ó. Espionagem. Beleza? Vamos lá. Ah, tem... Eu fiz tantos aqui. Tanto. Eu só peguei... vocês viram lá. Eu vou ver quantas páginas de live eu tenho. Acho que são dois. Esse aqui foram 21 tentativas. Foram 21 tentativas pra conseguir... um deles, tá? Vamos lá. Meu esqueminha, vou estar com o limbo aqui. Vou apertar o shift, ó. Apertando o shift, eu vou estar no meu rift, né? Ó, não ataco ninguém, ó. Vou passando, tá, gente? Vamos lá. Ah, isso foi legal. O erro foi... né? Não, vamos embora aqui, vai. Ninguém vai me ver mesmo, vou atacar. Vamos começar pelo... Tem uma outra... Vamos ver, vou no A primeiro. Tem um que me embanando e tem um que não. Eu vou ter que ir rapidinho. Vamos ver. Esse vai ser um pouquinho mais demorado que o outro, tá? Vamos lá, a lua que eu te dei. Vou tentar narrar pra vocês aqui, tá? Pra quem assistiu, vou apertar o shift de novo do limbo. Vou botar aqui. Tá, vamos lá. Esse aqui, ó, é mais fácil. Aqui, ó. Eu vou apertar o shift, tô no limbo e vou só passar no cantinho ali, ó. Tá? Ó, nem precisa me preocupar, vou andando aqui, ó. Não pode apertar o shift, vou ter que apertar o Ctrl, né? Ó, aí eu vou aqui, ó, o Ctrl, tá? Aqui eu vou fazer o quê? Encosto nesse símbolo aqui, tá? E aqui, vou apertar o shift de novo, tá? E aqui eu vou dando o Ctrl e volto já, tipo uns pulinhos, tá vendo? Vou lá, pulando aqui, ó, tá? Ai, ai, vamos lá. Vou até subir mais aqui, viu? E vamos pulando. Vai com o limbo que é mais tranquilo. Até acho que o Kong daria pra fazer aqui, mas eu não vou arriscar. Porque eu tenho que pisar nos negócios aqui, ó. Agora eu subir aqui, né? Vou pisar aqui. E vou cair ali, ó. Esse é mais fácil. Tá? Aperto o shift pra sair do limbo. E aperto aqui. E aperto o Y. Se quiser codificar ou não. Fiz o primeiro. Beleza? Vamos lá. Fica aquele escurinho de novo. E vou embora. Vamos para... Opa, na verdade é pra lá. Aqui são lasers normal, né? Nada que... Opa! Quero pegar um atalho aqui por cima. Vamos lá, aí, vamos lá no B agora. Esse aqui, essa missão você vai ter que fazer, gente, várias vezes, tá? Sai, filho, eu não quero matar ninguém, quero ir embora. Vamos lá no B. Eu tô com o shift apertado aqui, ó, gente, tá vendo? Agora tô no rift, ó. Agora tô no rift. Nada me bate, eu não mato ninguém, isso eu vou indo embora. Ah, eu fiz um vídeo sobre isso aqui, gente, também, tá? Se quiser mais detalhezinho, vai ter um vídeo aí no Baby Frame. Vamos lá no B. O B
tem como fazer diferente, mas eu não lembro como um amigo meu explicou. Isso aqui, ó. Eu vou fazer da maneira mais difícil. Atira no golinho. Corre lá. Tá? Vem aqui, ó. Uma coisa. Vou apertar aqui primeiro. Na verdade não é. Essa aqui, ó. Ai, você usa o PD tiro? Ai, gente. O que você faz dessa madeira aqui, ó? Deixa eu ver. Se você atirar, você vai fazer de outra maneira. Deixa eu atirar. Fui aqui, ó. Deixa eu ver. Não, eu vou fazer da maneira tradicional, tá? E o que eu sei fazer? Vou aqui, ó. Vou apertar aqui, vou apertar o shift, ó. E vou fazer dessa maneira aqui, que é a maneira que eu sei fazer, tá? Dou tirinha no olho. Clico ali. Segura aqui, ó. Dou tirinha ali. Segura aqui na parede de novo. Dou tirinha ali. Opa, tiro ali de novo. Ai. Não tem importância que eu cair aqui. Eu vou de novo ali, ó. Um, dois, pula, segura. Um, dois. Vocês querem ver de outra maneira também? Eu vou fazer. É que não consigo fazer das duas, né? No vídeo, né? Mas de outra maneira também dá pra fazer, mas eu me atrapalho? Aqui já me atrapalha isso aqui. É só fazer. Pode ir com calma aqui. Um, dois. Cola aqui. Aí dou um pulinho aqui. Outro pulinho aqui, segurar. Aí dou outro pulinho aqui mais no alto. Segura, apertou aqui, ó. Aí dou um tirinho lá. Não, ai, o que você soltou, peste? Ah, vamos lá. Um, dois. Nós temos ficado no meio, né? Vamos lá. No meio, ó. Um. No meio, ó. Tá no meio. Parece que ele dá uma deslizada, sabia? Às vezes. Vamos lá. Essa é a maneira mais chata, tá, gente? Aí. Ó, ele fica esperto, porque às vezes ele solta, meu. Vamos lá. Ô, peste. Vou apertar o S pra sair pra trás e aqui. Agora aqui. Tô só aí, beleza. Não! Se cola aí, filho. Ah. Aí, chegou aqui, ó. Tá? Você pode fazer a mesma coisa aqui ou passar por aqui. Eu não sei, eu não lembro como passar por aqui, tá, gente? Vou fazer o mesmo esqueminha aqui, ó. Aqui eu continuo. Ali é só são quatro. Aperta aqui, ó. Colou. Vou pro próximo. Eu tô com limbo, né? Então não tenho tanta dor de cabeça aqui, ó. E ali. Nossa, eu pulei errado. Vamos lá. É nesse aqui. Outra dificuldade. Peraí, vamos. O outro é rapidinho lá, mas eu não lembro como faz o outro ali. Eu fiz só duas vezes, aqui eu fiz umas 30 vezes. Cola aqui nesse aqui. Eu não sei porque. Ô, Lima, você vai ficar colado na parede, lagartixa? Aí, cola aí. Vamos pro último ali, ó. Tá aqui, ó. Tá, agora não tem como errar, né? O S e. S e. E. Cola aí. Aí. Agora habilitou ali, ó. Peguei os quatro e habilitou isso aqui, ó. Quer ver, ó? Pode cair no chão agora pra vocês verem. Vai habilitar. Cadê o negócio? Aqui, ó. Passagem aqui, ó. Tá? Chegou aqui, ó. Sai do rift. Aperto 4. Uso 2 pra congelar os bichinhos. E só matando aqui, ó. É um pouco mais complicado aquela parte. Isso aqui tá mais. Ah, esse aqui primeiro. E mata esse aqui. Vai, filho. Tchau. Ai, eu morri! Porque eu não apertei o botão do 2. Tá, vai mesmo. Tá, pronto. Chegou aqui. Você vai passar batido até o finalzinho aqui, ó. Tá? E apertar. E já era o B. Certo? E aqui, vamos voltar. É do lado aqui, né? Cadê? Aqui, ó. Esse aqui, ó. Beleza? Vamos lá pro C agora. O C vai ser rapidinho, porque é mais rápido. O B eu me enrolo. Tem como fazer aquele negócio lá, gente? Mas eu realmente não lembro como fazer. E vai ficar assim. Mas você pode testar ali, tá? Vai ter assim, no B ali. Se é que não dá pra fazer de novo, né? Senão fica desconto pra vocês. E acho que não ativa novamente. Mas também lá é mais fácil, tá? Se você, naquele comecinho do mapa B, se você apertar lá e você for testando, vai ter uma sentinela, você vai pular e achar um buraco lá, tá? Mas eu vou deixar pra vocês brincarem um pouquinho lá, tá? Vamos lá. Aproveita aqui, gente, vai ter uns jarros lunares, se quiser escanear. Aqui é o seguinte, chegou aqui, virar pra lá e bater aqui em cima desse negocinho aqui, passou. Vai ter esse bagulhinho preto aqui, ó.
passa por ele, tá? Aqui você vai acionar esse bagulhinho de novo aqui, tá? Não vou desgastar nada aqui. Show. Vamos até o finalzinho do mapa aqui, ó. E aqui você vai fazer isso, ó. Jogar nesse painel. Ok. Aqui é o seguinte. Eu vou apertar o... Chega aqui, ó, tá vendo, ó? Vou usar o Rift, tá? Vou dar um tiro ali, ó. Eu vou atirar e apertar o Shift, tá? Tirei, Shift e vai. Corre, mantém a direita, corre, mantém a direita, corre, mantém a direita. Beleza? Vai correr de novo aqui, ó. Mantém a direita aqui. Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai pisar aqui, ó. E vai embora. Não bate em nada, vai passando aqui, mantém a direita aqui, ó. Tá? Mantém a direita e vai indo, ó. Show? Agora joga essa salinha aqui. Aperta o Shift, sai do Shift. Atira ali, ó. Tá? Isso aqui, se ficar pulando no jarro aqui, você vai cortar caminho, tá? Mas o mais rápido é você vir realmente aqui, ó. Um painelzinho que tem do lado, esse painel aqui, ó. Clicou aqui. Vamos decodificar isso aqui. Tá? E aqui é o seguinte. Pisa ali, ó. Shift. Limbo do... Esse aqui, né? Parou aqui. Correu. Vai mantendo direito aqui, correndo. Ai, não. Ativou aquele cantinho. Caí com o chão aqui e consegui. Beleza? Chegou aqui, ó. Tira o shift. Vou tocar aqui e dar um tiro na frente, lá. Naquela... Aqui que tá aqui na frente, ó. Vou acertando ele, ó. Atira ali, ó. Tirou. Tá? Vai, ele vai estar puxando uma, aquele trequinho, ó. Ó. Bateu em mim, eu jogo lá. Beleza? Caiu um jarro no chão. Dá um tiro. Explodiu a parede e passo. Tira o shift. Tá? Aqui, ó, tem um outro segredinho também, se você quiser, tá? Você pode vir aqui, gente, tá vendo? Tem um jarro, explode. Explodiu aqui, certo? O que vai acontecer? Se voltar aqui e voltar pra cá, ó. Vai ter um... Cadê os jarros que explodiu? Aqui, ó, volta aqui, ó. Ó lá, ó. Tá vendo? Faz isso aqui também, ó. Não deu pra alguma coisa? Bixiroca nenhuma. Mas se eu parei, ele vai abrindo aqui, ó. Será que vai ter alguma coisa, né? Não sei o que vai dropar aqui, mas já aproveita, já abre isso aqui. Já tá aqui do lado, né? Faz isso aqui, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, certo? Aqui é só terminar a missão aqui, ó, vamos lá. É. Caramba, tá bêbado? Pula ali, aí. Segue em frente, vai pra cá, pra não encostar num outro teco preto aí lá. E vamos aqui. E finaliza aí. Show, finalizamos, bateu o negócio pretinho, encosta aqui, ó, nele. E vambora. Aperta o shift pra ninguém bater e matar você. Já que você tem uma vida aí e morre, né? E vamos ver. No final, gente, aí você vai tentar isso aqui várias vezes até dropar o chassis. Que é a parte mais difícil, pelo que eu entendi, tá? Vamos lá. Vamos lá. Ih, vai dropar o quê? Nada. Dropamos o quê? Nem um balangandã, tá? Foi isso aqui só, tá? Então você vai tentar aqui, gente. Mais vezes, tá? Seria muita sorte conseguir essa parte aqui. Agora a gente vai na outra parte, né? Que é a parte final, né? Do Incapa. Ah, vamos lá, vamos pegar aqui, ó. Vamos pegar o vídeo aqui e vamos mostrar o monitor 2. Então onde que dropa a segunda parte dele aqui, ó? Tem a chance de vir o quê? O neurovisor, tá? Olha lá. O neurovisor e o BP é no mesmo mapa, tá? A gente vai fazer aqui, ó, sede na capa, beleza? Então vamos tirar aqui o monitor 2, pra não fazer aquele mesmo erro no comecinho do vídeo, tá? Sair aqui. E você vai fazer o quê? Eu não... Ah, tá, eu não vou de Limbo. Eu vou de Okong novamente, tá? Vamos lá. Eu vou de... Vai ter um outro Kong aqui, ó, gente. Eu vou aproveitar que vocês estão aqui, ó. Quem puder fazer esse Kong, faça esse Kong aqui, ó, tá? Ó, tem esse Kong, certo? Você pode deixar ele mais high-tech. Como? Vai ter um mod aqui, ó, chamado preparação. Você pode comprar por platina, se quiser. Que vai ajudar muito pra quem quiser fazer... Isso aqui, ó. Compra isso aqui. Aqui em cima acho que não tem mais nada, né? Tá fechado. Beleza. Só esse modzinho aqui, ó. O que ele faz, ó. 100% de energia fornecida ao aparecer. Que minha mana vai estar full no comecinho, tá? Então eu vou ver que eu vou apertar o 2 e vou embora. Tá, e vamos lá. Sede na capa. Show. Ih, meu, duas partes da Ivara, um drop sequência assim, seria muita, vamos lá. Isso aqui vai ser rapidinho, eu prometo pra vocês que vai ser rápido isso aqui, ó. Sedna, capa, show de bola? Aqui vamos continuar. Vamos lá finalizar, e assim, tem a chance de vir, né? Nossa senhora, ó, aquele da lua, foram 21 tentativas, e aqui eu fiz ao todo 40 vezes, mais ou menos. Mais ou menos, quase 40 vezes, pra conseguir o nervisor e essa parte aqui, tá? Chegou aqui, gente, ó. Mesmo esqueminha. Apertei o 2, já tô com mana full aqui, vambora.
Não perca o controle do negócio. Vamos lá, vamos lá. Acabou, dois de novo. E vamos lá. Não precisa nem sonar nada aqui, ó. Dois, vamos lá. Eu não sei se vai influenciar isso, né? Mas vamos embora. Dois de novo. Por baixo, por cima, por baixo. Vai, chegou aqui, ó. Destrói essa porcaria. Vem cá. Vou fazer rapidinho isso aqui pra poder falar que foi rápido. Isso aqui, por baixo aqui. Tum. Você fica tonto. Dan, fica tonto, Dan. Fica não. Pera aí. Vamos lá, finalizou aqui. Dois de novo. Vamos lá, por cima. Por aqui. Vamos rapidinho, vamos para o B. Tem mana ainda. Opa. Ave Maria, tá. Enrosquei aqui, mas tô passando. Opa, quase que eu caio no buraco ali. Vamos lá. C, é que é o C, tem uns 200 de mana ainda. Acho que tá piscando aqui. Nossa senhora. Aqui já deve ser o. Tchau. Acho que o meu cara. O que fez ser um fantasma? Não, um fantasma, eu. Vamos lá, de novo aqui. Qual que é esse aqui? Tá, esse aqui é o meu do. Passa por aqui. Vamos dar pausa aí, gente. Tiro aqui, dois de novo. Só cair. Opa, dois, vou deixar cair isso ali. Fecha o Y. Aqui, deixa eu ver se tem um esqueminha aqui. Não tem esse, não é esse. Fecha, já sai daqui, ó. Show. E aqui já vem pra cá e já corre. Porque a gente pisa aí pro C. Opa, passa direto ali. Opa. Nem me viu. Passou a fantasma por mim. Foi. Pra cá. Sei lá. Ixi, eu fui do lado errado, mas tudo bem. Vamos lá. Ainda tem 80. Nossa, tem poucas manas, né? Não, passando. Mas deve dar, hein? Dois de novo. E só dura 4 segundos, você viu lá o negócio, né? Eita, ali. Eu tenho só mais uma maninha aqui, acho que deve dar. Vamos lá. Aqui, eu nem preciso usar uma mana, vem aqui, ó. Aqui, tá certo, aqui é o seguinte, ó. O 2. Chu. Sai o 2 de novo. Aperta aqui. Eu tenho que esperar, ó. Deixa eu ver se aqui tem um laser. Não tem, é aqui mesmo. E bora. Ah, é por baixo ali. Não tem mana. E vamos extrair. Bom, isso aqui vai ser, gente, o final do vídeo da Ivara, né? Vocês viram que eu cometi aquele erro no comecinho do vídeo, mas... Não, peguei duas... Ó, se for ver pelo vídeo... Ah, é fácil! O Dan tá exagerando, tô não, gente. Eu fiz um monte de vez aquilo lá e veio assim, inacreditável. Vamos lá. Tá? E aí você vai ter que fazer isso aqui 10 vezes, 20 vezes, 30 vezes pra conseguir vir as partes, tá, gente? Porque assim, ó. Vem aqui na relíquia, então geralmente vem aqui, assim, mais uma rotação, tá? E vem aqui também o Hell Chambers. Ó, também é um lugarzinho bom pra você fazer. Então é o seguinte. Boa sorte pra todo mundo. Quem tiver platina, compra, que isso é chato. Não é tão fácil assim. E vai fazendo. Por isso que eu deixei pra fazer a Ivara mais pro finalzinho lá, depois do Baby Frame 100, porque vai ser osso. Tá bom, gente? Então, deixa o like, deixa o joinha. E desculpa pelo comecinho do vídeo aí, que eu fui falando, nossa. Falou, pessoal. Até mais. Valeu. E deixa o like aqui. Não esquece não.